Show. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos começar a falar do passo a passo para a gestão de campanha? Vocês falaram um pouquinho de muito do momento que ele está dentro do BDSW Marketplace, muito do momento, se ele já tem experiência antes em Marketplace ou não, se ele já conhece os produtos dele. Então, eu queria saber, você falar um pouquinho também, Alê Nogueira, sobre os checklists que ele tem que fazer, o checklist que ele tem que fazer. Mas eu queria entender assim, como saber quais produtos que eu vou promocionar? Vamos pelo passo a passo de como começar mesmo. Tá? Já tô maduro, quero começar a investir no BDSW Ads. Quais são os produtos que eu vou colocar? Você falou de curva A. Primeiro, explica o que é curva A para todo mundo, Vamos né? E embora. como Pode falar? começar. Vamos lá. Bora. É, curva A é normalmente são os produtos, tá? Tem várias pessoas fazem interpretações de curva A. Então vamos trazer ao pé da letra e como eu gosto de fazer, tá? Eu tenho a curva A da minha empresa, que são tipo os produtos que representam até 80% do meu faturamento. Só que isso eu uso para balizar compra, reposição do fornecedor, melhorar minhas condições e minha margem ali. Só que eu faço, por exemplo, no B2W, eu tenho a minha curva A de ofertas, que são realmente das minhas ofertas ativas. Porque às vezes pode ser um kit, né? Pode ser alguma outra formatação de produto, e é ali que eu vou ter que investir. Hoje é super simples se vocês tirarem essa informação do seu negócio. B2W Analytics venda mais. Tem quem estiver usando Hub, RP, quiser confrontar a informação, você vai conseguir. Mas ali no Venda Mais, no B2W Analytics, você tem todos os seus produtos ordenados por realmente importância de venda, tá? Então, e eu sei que o pessoal também de conteúdo da B2W tem até uma planilhazinha de curva A para você colocar ali, vai pondo o faturamento. Tem, a gente tem o material de curvar? Ele vai entregando, então chama no Insta lá as meninas e vai dar certo. O que você vai fazer, tá? Você vai começar. Começa com um pouquinho, tá? Vou falar o que eu faço. Ah, eu não, nunca investi em ads aqui. Eu vou pegar ali quatro, cinco produtos e vou começar a testar nesses produtos. Eu trabalho com duas campanhas, que é uma campanha de teste e uma definitiva. Então, o que começa a performar bem, ela vai passando para a definitiva, porque ela passa a ter um orçamento maior, às vezes, ela passa a ter um orçamento que ela pode consumir mais. E eu trabalho com essa primeira campanha. Mas pega os cinco primeiros produtos e coloca. E não quer dizer que só curva A, porque ela é curva A, ela vai despontar, tá bom? Então você vai acompanhar e Ads é teste. É um eterno teste. É uma doideira, assim. É um negócio que você fala, esse vai. Aí de repente ele não vai. Você fala, meu Deus. Aí o que você falou, eu acho que esse não vai. Aí de repente ele começa a estourar, porque são vários pontos que vão influenciar, né? Então você vai acompanhando aquilo ali direitinho, um a um. Quando você pega o que você mais vende. Tipo assim, você já tem um bom preço, provavelmente. Você já tem um bom frete, provavelmente. Você já está bem posicionado, provavelmente. Então, você está eliminando alguns fatores que você teria que verificar e você alguns ficaria no será. Será que vai ter gente para comprar isso aqui? Será que as pessoas vão comprar? Será que o meu preço é bom? Não, você vende, cara. É para curvar, entendeu? Eu iria nesse primeiro ponto.